Olá, meus caros. Hoje eu vim aqui para conversar com vocês a respeito de um assunto de brother, cara. Dar um papo assim, papo de brother mesmo. Eu quero dar um conselho para a rapaziada, assim, um, um, um conselho que vai muito possivelmente abrir a visão de vocês para as oportunidades da realidade que vos cercam, vamos dizer assim. Mas antes de qualquer coisa, meus caros, eu sou o Felipe e esse é o canal Sigmando, o Lobo Solitário. Já peço para vocês ficarem à vontade na seção de comentários e comentar o que vocês acharem melhor a respeito desse assunto quando terminar, obviamente. E deixe aquele seu like para fortalecer o nosso trabalho, meus caros, tá? É muito importante a gente espalhar nossa voz pela comunidade. O assunto que eu quero comentar hoje com vocês é o seguinte. Meus caros, é muito fácil você ficar acima da média no quesito aparência, tá? E não, eu não estou falando de beleza facial assim orgânica, tá? Se você nasceu sub, cara, você vai ter que ralar muito pra você melhorar, tá? O cara que nasceu, assim, com a beleza facial acima da, da, da média, mesmo ele desleixado, ele vai ser mais bonito que um cara sub 5 que se cuida no, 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 no máximo do lux máximo. Isso é óbvio, não é isso que eu quero falar aqui. Não, não tô tentando subverter isso, tá? O que eu quero dizer é o seguinte, cara. Nós vivemos num país onde a maioria dos homens é de medianos, né, e sub 5, tá? Quando eu falo mediano, isso engloba todo o espectro de homens medianos, desde nota 5 até nota 7. Sim, eu acho nota 7 medianos, tá? Para mim, é destacar os sheds são 8 para cima. E o Sub 5, obviamente, abaixo de nota 5. Uh, mas no espectro dos homens medianos, meus caros, você pode ser um cara acima da média, tá? Mesmo um cara, pra mim, um cara nota 5, ele vai estar muito melhor do que um cara nota 6, que é de leixado, se o cara nota 5 for um cara que tá no Lux Max aí. E eu, o que, que eu quero exatamente pontuar aqui? Eu vou é, traçar para vocês alguns pontos, tá? Que. Por que é muito fácil você se destacar. Uh, eu já cansei de conversar com a rapaziada que eu sou do ramo braçal, né? Eu trabalho entregando pães. Uh, sempre que você vira um cara na rua aí, puxando aquele carrinho de pães com gancho, rapaziada, lembra do Do, do cara o Felipe aqui, tá? Uh, essa rapaziada merece todo o respeito aí a uma, uma galera batalhadora que tá sempre lá, sabe, cedo da manhã na rua para entregar o seu pão. Uh, e o que acontece? Nesse meio do modo geral, massificado, generalizado, o, o ramo braçal de modo geral, é um ramo que você vai ver os caras com os piores índices, vamos falar assim. De cuidado com a aparência facial Mesmo nas categorias acima Se você vir aí pessoas de rumo corporativo é, A galera já melhora um pouco, tá? Essa rapaziada já se cuida um pouco melhor Mas ainda assim é uma rapaziada que comete muitos e muitos erros E, cara, muitas bolas fora, tá? Vamos pontuar alguns, alguns aspectos aqui O que eu mais vejo de na, na rua De pecados assim com a aparência mais grotescos com os homens Primeira coisa, cara, cabelo por cortar eu sei que isso é um fator que é, os homens costumam ficar muito assim no conforto, porque eu lembro que quando eu era adolescente, assim, eu cortava cabelo de mês em mês. Atualmente, eu corto cabelo de duas em duas semanas, tá? E obviamente que o meu corte mudou de acordo com o, o meu nível de cabelo, sabe? O meu volume de cabelo foi baixando. Hoje em dia, eu tenho muito menos cabelo do que, do que eu tinha quando eu tinha 17. É, então, duas em duas semanas é, é o timing ideal Para eu ficar sempre com uma aparência afiada. Mas quando eu tinha 17, tinha muito cabelo, cara. Então, o ideal era cortar de duas em duas semanas no limite, tá? Hoje em dia é confortável duas em duas semanas. Mas na minha época de adolescente era o limite, cara. E eu cortava de mês em mês. É, e, tá, eu era adolescente, mas... Você vê, cara, os adultos aí, mano... Tudo descabelado, com cabelo tudo grande por cortar. E eu não tô falando de cabelo comprido liso, tá? Eu falo de galera cabelo crespo... Ou cabelo mais grosso, ondulado. Cabelo mais rebelde, tá? É cabelo crescendo aqui, ó. Crescendo aqui na região do pescoço. Aquela coisa grotesca, irmão. É. Os caras andando na rua e de camisa de aquele Aqueles ch chumaços de cabelo debaixo do braço, tá? É. Sabe. Saindo pelos, pelo, é, pelas axilas, assim, é coisa horrorosa, cara Eu acho que o pior de todos, cara a Gente com sorriso amarelado, sabe? Com aquela, aquela quantidade de massa nos dentes Daquela pessoa que geralmente às vezes acorda Nem escova dentes direito e vai trabalhar, irmão uh, Cara, tem gente no Rombraçal que os caras ficam o dia inteiro na rua Come, sabe, três, quatro refeições ao longo do dia E não escova dentes, cara, não passa fio dental Mano, tem gente que não passa fio dental, cara e eu tô só falando do básico. Eu ainda nem entrei, ainda, rapaziada, no importante, tá? Que é o Lux Max, de uma forma geral. Isso aqui é o básico, é o feijão com arroz. Higiene pessoal, cara. Tá? Ah, agora, o que, que vai, de fato, destacar você dos demais em todos, as, em todos os âmbitos, em todas as esferas sociais? É você dominar algumas ferramentas que a maioria dos homens não domina, tá? Uh, são alguns pilares, cara. Se você dominar visagismo, se você dominar moda masculina e grooming, você vai ser um cara acima da média. Eu não, e novamente, eu não estou dizendo que você vai ser um cara que vai competir com o Shed. Eu estou dizendo que, no âmbito dos homens medianos, que são mais de 90% da população brasileira de homens, você vai ser um cara sempre acima do padrão. Tá? E vamos lá, vamos começar devagar. Uh, visagismo, tá? Homem, de um modo geral, ele é sempre muito prático. Ele é sempre muito preto no branco. É aquela coisa muito objetiva. O homem ele é muito objetivo. Isso é ótimo. Mas às vezes isso joga contra o camarada. Por que que eu falo que o visagismo é, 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 é tão importante? E por que que o homem é tem um objetivo? O homem vai lá, é sempre corte degradê e sabe, um, com a diferença de dois, três pentes acima. Tá. Eu não posso fazer ninguém, porque eu faço a mesma coisa. Só que eu faço isso com consciência do qual o benefício do meu rosto. Olhem para o meu rosto, rapaziada. Se vocês virem o meu rosto sem barba e com cabelo todo na máquina zero, meu rosto vai parecer uma bola. tá? Meu rosto vai parecer, o... vai parecer redondo, não tão oval. Ah, eu tiro tanto esse peso na máquina zero, na zero baixa mesmo, e deixo em cima bem mais do que máquina 4, 5, porque isso alonga o meu rosto. E a barba ajuda a alongar o meu rosto. Isso, eu falo pro meu cabelo que é crespo e, e é, é bem ralo, tá? Mas, pros camaradas aí, se você dominar, cara... Por exemplo, olha o seu formato de rosto. Um cara com um, um, um rosto redondo, ele precisa esticar nas extremidades, nos polos, em cima e embaixo. Tá? seja deixando a barba crescer, seja você raspando mais aqui dos lados ou cortando mais baixo e alongando em cima tá? homens que têm rosto comprido demais, rosto diamante por exemplo alongado ah, se você tiver cabelo liso, você pode deixar franja. se você tiver cabelo crespo, você pode simplesmente deixar uma barba mais cheia para os lados tá? ou uma barba totalmente uniforme no tamanho e obviamente você pode deixar o cabelo em cima, é... baixo, ou você pode deixar um cabelo mais uniforme, mas só que você não pode fazer degradê. Se você, se você, se você fizer degradê, tipo máquina 0 máquina 4, você vai alongar seu rosto ainda mais. E isso vai deixar você com aspecto de dedão, sabe? De, de polegar, como se seu rosto fosse alongado com um polegar. E é estranho, mano. Tá, um camarada que tem um rosto quadrado. Ele também precisa evitar fazer degradê, porque o degradê com o rosto quadrado vai deixar o rosto ainda mais quadrado. Se o cara tem cabelo liso, é bom que ele deixe o cabelo mais arredondado para suavizar o quadrado que é o rosto dele, tá? Se ele tiver cabelo crespo, cara, você pode fazer um degradê suave, só que você tem que tentar não deixar em cima muito marcado. Você pode deixar em cima maior com um aspecto mais arredondado no cabelo, tá? Uma máquina ligeiramente alta, mas arredondado. Sempre buscar é, contrapor o formato do seu rosto, tá? Esse é o pilar é, número 1. Um. Agora o pilar número 2, é, da moda masculina. Cara, o que eu mais costumo ver na rua, meu irmão, é gente com roupa maior do que o do próprio corpo, do que o próprio tamanho que a pessoa veste. É cara magro com camisa larga. É cara gordo com camisa pequena. <laughs> Parece que os caras resolveram trocar, sabe? Parece que é, é a lógica invertida. o gordo com camisa curta. É... Você vê muito na rua uns caras gordos com, com calça. É... É, faltando tamanho e moça o cofre. E você, é muito cara magro, magro mesmo, cara super magro, um pano. É óbvio que o cara magro não deveria usar roupa apertada para ele não ficar igual um cigarro, mas ele precisa usar roupa no tamanho certo para ele, não pode sobrar pano, porque se sobrar pano, engole o cara e ele parece ainda mais magro. Tem que ser sempre um tamanho justo, mas não apertado. tá? Isso vale para as duas pontas, para o homem gordo também. Uh, você, por exemplo, iluminar os 3 que eu falo, os 3 são. Corte, o corte o comprimento e o caimento. Né? O corte basicamente é o formato, é a modelagem. É você escolher roupas sofisticadas, com um bom corte, com uma boa modelagem, com um design sofisticado. Cara. E o comprimento é obviamente você se atentar às métricas que não podem passar. Camisa de mão comprida nunca cobrir metade da, da mão, sabe? sempre E nunca ficar acima do punho. Acima do punho, curto demais. Na metade da mão, grande demais. É, comprimento da, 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 linha de, da linha de cintura, né? Se ela chega, por exemplo, na metade do seu zíper, aba, abaixo da metade do zíper tá grande. Se fica na linha da, da cintura, acima do zíper, tá muito curta. Se você levantar a mão para ficar em pé no ônibus, aparece até o, a, aparece, aparece até a, o seu abdômen. <laughs> Entendeu? E calças, por exemplo, cara, nunca usar calça com aquele excesso de pano sobrando lá no sapato. É sempre interessante fique só uma dobrinha no máximo, assim, bem sutil. Na, na barra do seu sapato, assim, lá no sapato O ideal mesmo é que ela fique bem justinha Assim, sabe, com aquele aspecto quase pescando Eu sei que as pessoas falam assim, ah, vai pescar Mas, cara, essa é a métrica correta Da calça, e nunca larga demais Eu sei que você tem tribos sociais Nichos sociais, né é, Tem estilos, tem calças, sim, algumas calças São largas, são super sofisticadas Mas deixa isso pro cara que entende a não ser que você queira aprender um pouco mais sobre moda você pesquisar as tribos pesquisar os conceitos de moda e você pegar aí referências e tá sempre vendo como é que as pessoas fazem isso dar certo e aplicar sem conhecimento irmão, você vai ficar mal vestido tá sem conhecimento você vai acabar ficando mal vestido entendeu coisa básica cara são corte comprimento e caimento caimento é basicamente como a roupa cai em você uh... Por exemplo, você não vai comprar uma roupa super apertada para você se você for um cara forte. Apertado demais vai, vai parecer que você tá forçando demais para mostrar seu corpo. E larga demais vai parecer que você tá, que tá sobrando muito pano, entendeu? E, então ela tem que cair bem pelo seu corpo. Uma roupa que é frouxa, ela pode ficar muito bem vestida num cara magro, mas larga demais vai ficar muito mal vestida em outro cara magro. Você entende? É tudo questão de domínio, cara. É, eu tenho vídeo sobre isso, está No canal. Prometo trazer mais é, esse assunto mais, de forma mais rebuscada futuramente. Cobrem aqui nos comentários se vocês querem que eu fale sobre isso porque, é, infelizmente, é um tópico que não tem tanta procura quanto o Lux tá? Mas eu gosto muito de falar, acho isso muito útil. E, cara, pra finalizar, grooming, cara, eu recomendo três produtos muito básicos para o seu armário hoje, tá? Pra ontem, aliás. Comprem um gel de limpeza facial Tá? é um gel ele vai de fato limpar impurezas segundo cara é esfoliante tá esfoliar a pele duas vezes por semana se você não tem como comprar isso sabe? ou porque você não sabe ou porque você não quer irmão passa o café e pega a borra que sobra e guarda para você passar no banho quando você passar no banho você vai lá coloca na cara e você pode até pegar o seu sabonete de banho mesmo, tá? O ideal é você ter um, é ter um gel só pra isso. Você não lavar com sabonete o rosto, porque lavar com o rosto vai aumentar a oleosidade. E se você tiver um sabonete específico pro seu rosto, aí um, um, um sabonete anti-oleosidade, se aplica e esfolia devagar, irmão. Assim, faz isso durante uns 3, 4 minutos no máximo, tá? Mas sempre com um suave. para você tirar o que? Células mortas, você renovar as células. Faz isso duas vezes por semana, tá? No máximo duas vezes por semana. Quando você for quando uma rotina, você pode até fazer uma vez por semana, depende do quanto você se expõe a poeira, a sujeira, a sol, o suor. Esse é um cara que fica sempre em casa, mais no ar-condicionado, trabalha em ambientes climatizados. Uma vez por semana, eu acho que é o suficiente, tá? e o terceiro item é você comprar um, um, um creme matificante se você tem pele oleosa e se sua pele é seca compra um, um, um creme hidratante para o seu rosto tá para você não deixar a sua pele ressecada isso é muito importante e se você quiser cara adiciona um quarto item um, um aquela máscara facial que você depois arranca que ela vai arrancar os cravos e tudo mais. É, isso aqui é o feijão com arroz. O feijão com arroz, cara. Se você fizer isso, tudo que eu falei nesse vídeo, você já vai ser um cara muito acima. É óbvio que eu falei de forma bem superficial. Eu não, eu não aprofundei nada aqui, tá? É, se vocês quiserem que eu aprofunde cada assunto, eu faria isso com o maior prazer. Depende da, da demanda por vocês, tá? E, meus caros, por hoje é isso, tá? O vídeo já ficou um pouco longo aqui. É, cara, considerem ouvir isso que eu falei, tá? Se vocês fizerem isso, vocês vão ser... Caras medianos acima da média, tão acima da média que as pessoas nem vão achar que vocês são medianos. Eu falo isso por experiência própria. Não o que as pessoas só falam para mim, mas como as pessoas me tratam na rua e como as pessoas agem comigo depois que eu comecei a praticar isso, isso já faz aqui uns 3, 4 anos, cara. Eu sei do que eu tô falando por experiência própria, tá? Ah, mas vocês não precisam dar ideia o que eu tô falando. Façam e apliquem no dia a dia e vão ver a diferença vocês mesmos, tá? Fiquem todos na mais perfeita ordem, tudo na mais santa paz, como já diziam um Toquinho e o nosso eterno e saudoso poeta Vinci de Moraes. Fui, meus caros.